Olá, estamos aqui com o Samsung Galaxy S21 Plus e vamos ver como você faz para ligar ou desligar a lanterna aqui do seu aparelho. Você pode usar aqui o flash da câmera como lanterna, mas como ligar e desligar a lanterna? Vamos baixar aqui a cortina de notificações, em seguida baixar novamente e localizar a opção lanterna. Tá vendo aqui, ó? Tem um ícone escrito lanterna. Basta clicar sobre ele que pronto, ó. Aqui a lanterna do aparelho vai ligar. Você pode também ajustar a intensidade dessa iluminação. Basta, no caso, segurar sobre o ícone da lanterna, tá? Então aqui, ó, quando você baixa aqui a barra de notificações aqui, ó, você segura, tá vendo aqui, ó, no ícone lanterna, você segura e ele vai abrir aqui esta opção. Aqui, ó, é o nível 1 ao nível 5, é a intensidade da iluminação. Eu vou trazer aqui, ó, do médio aqui, ó, para o 1, ó. Ele vai reduzir, no caso, a iluminação. Se eu vou puxando para o 5, ó, ele vai aumentando a intensidade da iluminação. Então você pode ajustar aqui, ó, a intensidade da iluminação. Em seguida, clique em OK. Aí, quando você acabar de usar a lanterna, basta, no caso, se clicar uma vez aqui que ele desliga. Uma vez ele liga e a outra vez ele desliga. Então é desta forma que você liga e desliga e regula também a intensidade da lanterna aqui no Samsung Galaxy S21 Plus.